Fala galera, beleza? Tranquilidade total, bem-vindos aqui para mais um vídeo da minha série de Resident Evil 4 aqui no mod Extreme Condition Remaker, pessoal. Parte 32, né? Agora. E bora prosseguir daqui da parte que eu parei no vídeo passado. A gente vai estar enfrentando agora o Ramon Salazar, tá? Nesse mod aqui, que tá bem difícil. E eu não sei nem se eu vou conseguir passar de primeira aqui, mas bora tentar, né? Vamos lá. Bom, daqui já dá pra ver, ó. Antes da cutscene já tem duas minhocas ali do Salazar já mutado, né? Antes da cutscene, cara. Então vamos lá, né, pra ativar aqui o monstro. O problema não é nem tanto que tem três Salazares aqui pra gente enfrentar, né? O problema é que tem esses monstros do caralho aqui também pra encher o saco da gente, velho. Filha da puta me jogou uma foice ali. Deixa eu sair daqui porque parece que o Ramon Salazar do caralho aqui vai abrir a boca, né? E vocês estão ligados que quando ele abre a boca aqui, velho, se ele te pegar, é uma só, né? E desgraçado, conseguiu me acertar aqui. Já usar uma cura. Rápido, Leon. Rápido, rápido, rápido. Usar aqui um spray. E dá de magno nesses caras aqui, foda-se, né? Peguei muita munição de magno, então tenho bala pra gastar aqui à vontade. Não vou me preocupar em gastar com esses monges aqui, não. Sai do caminho, filha da puta. E procurar ficar também nesse canto aqui, né? De frente aqui pro portão. Porque aqui é meio que um ponto cego pro Salazar. Ele não consegue atingir a gente daqui. É, só porque eu falei, né? Conseguiu, desgraçado. Eu não fiquei bem posicionado exatamente no local onde ele não consegue atingir, né? Mas beleza. Tá cheio de ganado aqui, cara. Deixa eu usar outra cura aqui, velho. Senão eu vou acabar morrendo. Bom, o plano aqui é fazer o seguinte. Deixa eu só tacar uma flecha, né? Apesar que pros garradores não adianta. Mas é de boa, que pelo menos a gente pega os itens aqui. O plano é deixar o Salazar atordoado, né? Tentar fazer com que ele exponha ali. O Salazar, na verdade, fica exposto, né? Pra gente dar um tiro de RPG nele. Que eu acho que assim ele já vai morrer. O problema é fazer isso acontecer, né? E também não é nem certeza que ele vai morrer fazendo isso. Mas eu vou tentar, cara. Agora fudeu. O carregador tá vindo aqui na direção. Não tinha munição de magno pra atirar nesse tranca-rua, filha da puta. Vou ter que matar esse garrador aqui, cara. Porque senão ele vai me perseguir até lá em cima, né? Não vai deixar eu confrontar o Salazar de boa. Esse desgraçado. Toma, filha da puta. Aê, morreu pelo menos. O garrador já foi. E tem mais monges aqui enchendo o saco também, né? Vou usar aqui mais um ovo. Gastar muito item de cura aqui, já tô até vendo. Dá um tiro de shotgun já pra dispersar a galera. Toma você também. Vou pegar aqui os itens. Mais munições de magnum. Excelente. Cara, vai ser foda passar dessa parte, velho. Tô achando que eu não vou conseguir de primeira, velho. Não era pra eu ter caído aqui embaixo, né? Pra falar a verdade. Olha só, ele abre a boca. Ainda bem que ele não consegue pegar a gente aqui nesse canto, né? Se vocês ficarem muito lá pra frente, daí ele consegue. Se ele te abocanhar, você sabe, né? Já morre na hora. Usar um pouco aqui a Red 9 também. Aproveitar que eu tenho um pouco de munições. Tentar acabar logo com esses monges aqui pra eu poder ir lá, né? Enfrentar ele cara a cara. Sozinho aqui, sem ter esses impedimentos, né? Esses caras chatos aqui pra atrapalhar. Acho que só falta esse, velho. Faltava, né? Já foi. Beleza, ficaram vários itens aqui espalhados pelo chão. Eu vou pegar só o que der, tá? Não vou me preocupar muito em pegar tudo, não, porque... Olha só a zoeira. Filha da puta quer me comer de todo jeito, velho. Tomar no cu. Mais munições aqui de pistola, né? O que eu menos preciso agora é munições de pistola, mas enfim. Olha só quantas cabeças de verdugo tem nessa porra, né? Quantas cabeças o Salazar tem. Vou procurar ficar num ponto aqui que eu consiga atingir o olho dele. E ele não consiga me acertar, né? Desgraçado. Bem na hora que eu fiz o filho da puta abrir ali a carapaça, ele me pegou. Desgraçado, velho. Correr daqui. Rápido, Leon. Onde é que tá a escada agora nessa porra, velho? Bom. Eu não sei onde tá a escada, né? Dá uma carregada aqui na Magnum. Ficar aqui no canto antes que ele abra a bocona ali pra me matar. É isso que ele tá fazendo agora mesmo. E a escada deve estar aqui do lado direito ou esquerdo, né? Não sei. Vou procurar. Tem uma escada aqui, ó.
Bem na hora que eu ia subir, tentáculo do caralho tem que me acertar, né? Puta que pariu. Eu vou conseguir passar dessa porra, velho. Não vai me matar não, Salazar do caralho. Não. Ainda bem que tem comando na tela, né? Dá pra gente apertar aqui e esquivar do ataque dele. Tentar dar no olho. Vai ser certinho no olho. Toma. Já ia abrir a boca ali e não conseguiu, né? Não consegue, né, Moisés? Toma outra. Aí, agora, pessoal. Ele vai abrir ali, hein? Agora é um tiro de RPG. Pra já acabar com a vida... Caralho, não morreu, velho. Filha da puta, não morreu. Puta que pariu, velho. Vou ter que dar mais tiros nele ainda. Agora fudeu, né? Eu pensei que ele já ia morrer com um tiro só de RPG, velho. Mas não tem problema, né? Vamos gastar aqui munições de magno. Eu tenho muita munição. Felizmente eu já fiz com que os monges que estavam aqui pra atrapalhar a gente já fossem todos pra vala, né? Então é bem de boa. Eu só espero que não demore tanto assim pra ele morrer, velho. Eu já... Não quero gastar toda a minha munição de magno, né? Quero chegar na ilha de boa com munições. Bora morrer, filha da puta, pai do fogo. Caralhudo. Deixa eu vir aqui pra eu poder recarregar. Bora voltar lá pro nosso ponto estratégico. Bem aqui. Vai, bota o olho aqui, filha da puta. Nada disso, nada de me pegar aqui não. Caralho, o cara não para de bater esses tentáculos, velho. Tá foda. Toma aí no olho. Toma no olho também. Ele tem quatro cabeças, né? Ou mais ali, velho. Só que pelo menos eu só preciso acertar duas aqui pra eu poder fazer com que o Salazar verdadeiro, né? Fique exposto ali pra eu dar tiro nele. Pelo menos isso. Aí, mais uma vez, contra aqui as cabeças do verdugo. E... Bora acertar aqui o Salazar de novo. Foda que às vezes ele coloca o tentáculo na frente também. Aí fode, né? Aí eu não consigo atingir essa porra. Vai, cara. Só morre. Vai, por favor. Morre que é melhor. Aí, consegui. Não tava conseguindo acertar o olho, né? Puta que pariu. Morre, cara. Porra. Já deu, já. Aê, caralho. Consegui, velho. De primeira ainda. Puta que pariu! Caralho, já pensou se eu não tivesse gastado ali a RPG, velho? Se eu não tivesse usado a RPG? Se utilizando a RPG, eu já gastei tiro pra caralho de magno, né? Imagine não utilizando, velho. Ia gastar toda a munição. Pô, ainda bem que eu comprei, né? Achei que somente um míssil da RPG já seria suficiente pra matar, mas não foi. Mas pelo menos consegui passar. Tá aí então, pessoal. Salazar derrotado. Finalizamos aqui a parte do castelo. Cara, foi foda, hein? Quer dizer, nem tanto. Passei de primeira. Mas foi foda chegar até aqui, né? O castelo foi muito troll, velho. Essa parte aqui teve muita trollagem, muita zoeira. Foi difícil pra caralho. Mas foi divertido também, né? E pessoal, eu queria agradecer a todos vocês o feedback que vocês estão dando aqui na série, tá? É, todos os vídeos aqui do Mod Extreme estão passando das 1000 views. Pode até ser pouco pra alguns, né? Mas pra mim que tem um canal pequeno, acabei de chegar aí a 2000 inscritos, né? Recentemente. Tô quase chegando a 3000. Não sei se quando eu postar esse vídeo aqui eu já vou ter chego a 3000, né? Mas de qualquer maneira, eu quero agradecer a todos vocês aí que estão assistindo a série, estão apoiando, estão dando um feedback muito maneiro aqui pra mim, pra eu poder continuar, né? Estão me motivando bastante. Eu não sei se eu mato esse garrador aqui, cara. Acho que eu vou matar, né? Vai que ele deixa alguma coisa boa? Apesar que, eu acho que não precisava. Só pegar os itens aqui e dar o fora, porque... Quero chegar logo na ilha, né? Pra gente poder continuar aí... Com o nosso mod, com a nossa série. Tá bem foda. E assim que eu terminar aqui, lembrando, né? Eu vou estar fazendo o mod Insane. Então, fique ligado aí no canal que... Assim que o mod Extreme acabar, eu vou estar fazendo o Insane, que é mais difícil ainda, cara. E vou estar fazendo no profissional, tá?
Há uns dias atrás aí eu acabei desafiando o meu amigo Caetano Gamer pra nós dois, né, fazermos aí no nosso canal, cada um fazendo no seu canal a série do Resident Evil 4 aí no Insane. Bom, eu propus o desafio pra ele, né? Vamos ver se ele vai fazer também. Só que eu vou fazer. Bora pegar aqui os itens então. Caralho, nem acredito, velho. Passei de primeira essa porra. Tomar no cu. Tanto trabalho pra chegar até aqui, né? Pra quando. Caralho, Killer 7, velho. Não esperava, não. Não lembrava que ele dropava essa arma, né? Mas enfim. Não vai ser uma Magnum que eu vou ficar utilizando, não, né? Porque já tem a Brocken. A essa altura, eu acho que a Brocken já tá até mais forte do que a Killer 7. O problema é que. Quer dizer, na verdade, talvez nem esteja, né? O problema da Killer 7 é que não dá pra tunar ela no máximo. Não tem um tuning exclusivo. Então, melhor ficar com a Brocken mesmo, que ela chega até 50.0 de Firepower, né? Acho que o máximo da Killer 7 é 33 por aí. 37, sei lá. Meter bala já nesses caras aqui de Hand Cannon mesmo. Gastar um pouco da Killer 7, né? Não tem problema. Olha só, ela tem 25.0 de Firepower. Enquanto que a Brocken tá? Tá com 24, cara. Só que no exclusivo ela fica com 50, né? E a Killer 7 não tem exclusivo. Então bora utilizar ela aqui. Que no próximo mercante eu já vou estar vendendo, né? Não quero nem saber. Toma aí. Pelo jeito eu vou gastar toda a munição. Já gastei, né? Não matei ninguém aqui nessa porra, velho. Tomar no cu. Esses monges resistentes pra caralho, né? Ninguém morre aqui nessa porra. O gráfico dessa parte aqui tá maneiro, velho. Tô gostando. Apesar de ser o Resident Evil 4 antigo, né? Tá bem detalhado aqui a lua, a noite aqui tá bem foda, né? Usar um pouco a pistola também, por que não? Tentar evitar que esses caras me joguem a foice, né? Porque essa porra dá muito dano. Apesar que eu poderia somente pegar os barris ali, né? Os itens dos barris. E dar o fora daqui. Não sei por que que eu tô enfrentando esses caras. Já passei aqui do castelo, cara. Já tô pronto pra ir pra ilha, né? Mas beleza. Tentar dar um tiro de rifle aqui. E quem não tiver com a cabeça de. Caralho, filha da puta! Eu ia tentar dar um tiro de rifle, né? E quem não tivesse com a cabeça de. De ouro ali, que nem esses dois. Esses dois aqui tem que dar no peito. Porque não adianta dar na cabeça, né? Mas suplex adianta, pelo menos. Aproveitar aqui já pegar os itens. Ainda bem que sobrou uma bala ali certinho, velho. Pra eu dar na perna do cara e evitar que ele me agarrasse. Bora carregar aqui. Caralho, velho, vocês não morrem. Morreu um, pelo menos. Aê, morreu também. Pegar aqui os itens, ovo de ouro, granada explosiva. Já tô com a maleta cheia de novo pelo jeito, né? Puta que pariu, velho. Preciso me desfazer um pouco dessas munições de Magno aí que eu peguei. É, mas na ilha eu vou gastar bastante, né? Vou estar enfrentando aí bastante JJ, Regenerator pelo jeito. Talvez até mais verdugos, né? Não sei. Mas enfim, gastei aqui a granada porque tá cheio de granadas aqui. Olha só quantos, velho. Aí eu já derrubo todos, né? Aproveito e venho aqui nesse canto. Pega aqui as munições de shotgun. Pega aqui o mix de ervas. E vou recarregar a shotgun, né? Aproveitar que eu peguei munições. Daí eu meto bala no pessoal aqui. Quero nem saber. Toma aí. Você vai tomar na cara. Os caras bugados ali também, né, velho? O maluco tá me vendo aqui na frente dele e fica ali parado, como se não tivesse ninguém aqui. Bora trocar pra Striker de novo. Vai, pode vir. Pode vir com essa foice do caralho aí. Que você leva a headshot, cara. Comigo é assim. Não sei com você. Toma aí também, ô cabeça de bode. Tá acabando, cara. Logo eu não vou mais enfrentar esses porras desses monges, filha da puta! Nem vi que o cara tá chegando do meu lado ali, velho. Tomar no cu. Tem que usar aqui mais um spray.
Até que eu nem gastei tantos itens de cura assim no Salazar, né? Achei que eu precisaria de todos os itens que eu tinha. Achei que eu levaria muito dano pra ele, mas até que foi de boa. Se pá, foi até mais de boa do que o Bitoris, né? No Bitoris eu enfrentei três de uma vez. Acho que eu tive mais trabalho, gastei mais munições de Magno. Mas lá naquela parte também a Magno nem tava tunada, né? Então, sei lá. Caralho, quanta gente, velho. Ninguém morre aqui. Toma na cara. Na cara também. Agora voa, os dois. Você vai tomar na perninha. Não era isso que era pra ter acontecido, né? Era pra ficar de joelhos ali. Mas o cara não é muito afim. Ficar esperto aqui com os dois lados pra não ser trollado de novo. Não. Esse morre, cara. Não morreu ainda. Puta que pariu. Cara chato, velho. Aí, morreu um aqui. Isso. Joelho, suplex. Explodiu a cabeça. Só falta você, cara. Bora morrer. Faz a boa aí pra gente. Carregar aqui, aproveitar que o cara tá se levantando ainda. Aê, até que enfim, né? Finalmente. Matei. Bom, pelo jeito vai ter mais granadas ali, então já vou deixar a shotgun recarregada. Tô ouvindo a voz deles aqui, né? Daqui de onde eu tô, tô ouvindo eles falando ali embaixo. Aê. Quer a minha cabeça? Caralho, o cara já tá aqui, velho. Os caras, né? São dois. Toma aí. Pegar a Red 9. Toma, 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 toma. Morre, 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 filha da puta. Tranca a rua. O cara não morre. Só tem mais duas balas aqui, hein. Tem que acabar com esses caras do escudo aí. Antes que eles consigam me fazer alguma maldade. Esse escudo do caralho. Aê. Pelo menos destruí os escudos. Agora é mais de boa. Só tem mais 13 balas de Red 9, né? Menos que isso agora. Caralho, tá foda, velho. Deu. Será que dá tempo de eu recarregar aqui a Magno? Espero que dê. Não vai dar, né? Não vai dar mais nem fodendo. Ah, maldição. Cara, eu não ia fazer isso não, mas tem que fazer, né? Não quero gastar munições de Magno. Mas não vai ter jeito. Vou ficar tomando dano aqui pra caralho, então já vou logo assim, né? Deixa eu ir do outro lado aqui pra não ficar sendo atingido por esse caralhudo aqui. Maldito, morreu? Vou escapar da ilha vivo sim. Filho da puta. Toma aí. Não morreu, cara? Morre agora. Morreu. Recarregar porque tem mais monges ali vindo, né? Pelo jeito. Ai, caralho. Bom, eu tenho mais 20 munições de pistola. E aqui veio mais 15. Não preciso ficar só utilizando a Magno. Ou talvez eu precise, né? Porque caras de escudo aqui são chatos pra caralho. Aí é foda. Já foi dois de uma vez ali. Mais um aqui. Foi todo mundo? Beleza. Só pegar os itens então, né? E ficamos aqui felizes e contentes. Próxima parte então, parte da ilha, pessoal. Mas antes eu vou terminar de pegar aqui os itens, né? Que der pra pegar pelo menos, porque já tô cheio de novo. Deixa eu falar com o mercador aqui. Tentar vender pra ele. A Killer 7 tá valendo 35.350, né? E o que mais? Acho que é só, cara. Depois eu acho que eu vou vender a TMP também, né? Vender isso aqui porque já tô com a vida cheia. Não será tão necessário assim, né? Talvez pra Ashley, mas acho que até lá, até eu me encontrar com ela de novo, eu encontro outro mix completo, né? Bora tunar aqui Striker, então.
Eu queria tunar o máximo de firepower que desse, mas o dinheiro não dá. Tô com pouca grana. Aí beleza. Rifle também não dá, né? Custa 30 mil ali. TMP, não vale a pena. Bom, eu tô pensando seriamente em já vender a TMP, cara. Acho que não vai ser muito útil pra gente, né? A Striker já tá com 8.0 de firepower. A Red 9 tá com 3.7, o próximo Tunning já é o exclusivo, né? Será que eu vendo a TMP, cara? Bom, depois eu vejo aí se eu vou vender ou não, né? Vou pegar aqui 50 balas de pistola. Usar aqui um spray. Dar mais uma organizada aqui de leve na maleta, né? Pra já pro próximo vídeo já estar ajeitada com essa porra. Deixar no jeito aqui. Comigo é assim, molecão. Com você eu não sei como é que funciona. Colocar aqui. Beleza, pessoal. Então tá aí, né? Esse vídeo aqui ficou mais curto porque eu deixei pra estar enfrentando somente o Salazar aqui nessa parte, né? Então vou estar parando o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa aí seu like, comente o que você achou, se inscreva no canal caso não seja inscrito e quiser aí acompanhar toda a série, né? Também curta minha fanpage no Facebook, porque caso o YouTube não avise vocês, né, que tem vídeo novo aí, vocês ficam sabendo pelo Facebook. Então é isso, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Fui!